que vocês querem aqui? Nos deixem em paz. Nós não temos nada para entregar para vocês. Ah, tem sim. Saiam daqui! Esse rebanho agora pertence a outro dono. Não, por favor. Não, o senhor não vai acreditar em nós. Ele pode mandar nos matar se a gente perde as suas ovelhas. Então escolham. Pelas mãos de quem querem morrer. Vão! Vocês não precisam fugir! Estão pensando em mudar de ofício agora? Filisteus! É? Salma! Com você, Davi. Muito obrigado pelo que fizeram. Nós não sabemos como retribuir. A água, por enquanto, já está de bom tamanho. Vocês sempre passam por isso? Aqui no Carmelo? Agora parece que se intensificou. Mas os filisteus sempre foram um risco para nós. Eu vou deixar alguns dos meus homens aqui pela região. Caso algum incircunciso desavisado apareça, ele vai se ver. Desculpe, qual é o seu nome? É Davi. Esse rebanho é de quem? É do senhor Nabal. Nós vamos te ajudar e vamos providenciar socorro. Calma. Benai, ajude essa senhora. Providencie alimentos para ela e tudo mais que ela precisar. E vocês se espalhem e vejam a necessidade dessas pessoas, por favor. Chegamos tarde demais, Davi. Davi. Você quer que a gente vá atrás desses desgraçados? Não. Vamos dar apoio a essas famílias primeiro. Depois nós vamos atrás deles. Ainoã? Fiquem aqui! Não vou a lugar nenhum! Ainda tem a audácia de aparecer aqui! Nós ficamos sabendo do ataque há pouco, senhor Alô. Vocês são os culpados! Olha ao redor! Veja quantos mortos! E pra que tudo isso? Ah! Eu digo por quê? Porque os soldados que deveriam estar protegendo Israel e sentem ódio de outras nações! E nós é que sofremos aqui! Mas isso não foi... São os filisteus que têm feito estrago. Nós estamos fazendo o que podemos para proteger as cidades. Estamos com os homens espalhados nos campos, nas entradas das cidades. Mas... É isso que vocês dizem? É isso? Pai, deixa a gente falar com eles, pai. Mostrar a situação da cidade, das pessoas. Os soldados não precisam disso. Eles não são cegos. E podem ver com os próprios olhos o estrago que eles estão causando aqui em Israel. Shimei, peça para os soldados ajudarem a sepultar os corpos e providencie o que essas pessoas necessitam.
Obrigado, Davi. Alguns dos meus soldados vão ficar aqui para dar o apoio necessário a vocês e às suas famílias. E não pense que isso vai ficar impune, porque nós vamos atrás de quem causou tudo isso. Muito obrigada, Davi. Obrigado. Deus te abençoe, Davi. Deus te abençoe. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Deve partir a ordem para os filisteus atacarem as entradas das nossas cidades. A ordem mesmo vem do palácio, lá na Filícia. Mas se conseguirmos eliminar o comandante dessa tropa, nós vamos mandar um recado bem dado para o rei. Mas é esse o plano? Acabar com o chefe da guarnição? Não. Ainda não. Nós vamos usar a mesma astúcia que usaram conosco. Ei! O que vocês querem no nosso acampamento? Comida! Comida! Comida para três leprosos! Leprosos? E quando eles se distraírem, nós os encurralamos. É uma ordem! Vai ser divertido. Depois quem vai mandar um recado bem dado para os filisteus seremos nós. Que recado você pretende enviar aos filisteus? E levar os cavalos. Os dois ficam. Se é o que querem. Não. Nós não queremos isso. Desejo apenas que você leve um recado para o seu rei. Não tenham medo. Isso é só uma mensagem nossa. Vai, o outro vem.
ou nesse caso, um dedo dos nossos soldados vale mais que a mão inteira de vocês. Fique com essa lembrança de Israel. Esse atrevido não pede para esperar.